was smoking out on them papers, pass that 808. That dump, dump shaker. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking the floor. I got bitches kissing. Salve, salve, meus amigos que estão ligados aí no canal Hooler Games. Fala, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Júnior Ramos e sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Hoje estou aqui com meu parceiro Anilson, que a gente vai fazer o teste aí, ó, especial do Trashart Volt Plus. Vocês viram aí no vídeo de unboxing, né? Não. Vocês aí que não assistiram o vídeo de unboxing desse patins, vou estar deixando no card pra vocês ir lá dar uma conferida. Pense no patins top, meus amigos. Mentira, mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. E meu amigo Anilson, ele já comprou logo a minha cor preferida, só pra me deixar mais doido aí no patins dele, pra me comprar logo. Pense no patins bonito. E aí, meu amigo Anilson, tudo bem? Tudo bem. Vai cortar isso aí, né? É Júnior Ramos teu nome, né? É. Complicou. Tudo bem, Júnior Ramos. É, eu queria fazer um agradecimento especial para Rio Sports. Eu fiz a compra do patins um dia anterior, às 6 horas da tarde, e quando foi no dia seguinte, às 8 horas da manhã, o patins já estava comigo. Top demais, ó. Entrega muito rápida, meus amigos. E é entrega grátis aí, ó, para todo o Brasil. Vocês quiserem comprar esses patins aí, ó, com o menor preço, é só vocês entrar lá com o meu amigo da Rio Sports e tá aí na descrição do vídeo o contato dele para vocês comprar aí o seu patins. Lá tem vários patins para você escolher, beleza? E vamos lá, ó. Vamos aí fazer o teste desse patins especial, um videozinho bem rápido aí, ó, só pra gente ver o potencial do patins. E no final do vídeo, o meu amigo Anilson vai dar um recadinho para vocês aí o que ele achou do patins, beleza? Então deixem bastante like aí embaixo, se inscreva no meu canal aí, vocês que não é inscrito, não esqueça de ativar o sininho para você receber os novos vídeos. Aproveita, filho, me siga no meu me segue lá, porque deve dar certo ainda. É isso aí, meus amigos, o meu amigo Anilson está aprendendo a virar aí, ele está aprendendo a andar ainda, mas ele já sabe mais, né? Pra quem não sabe também, no canal aí, ó, já tem o vídeo da mulher dele, que no dia eu também ensinei ela a andar aqui nesse mesmo local, ó. Eu dei algumas dicas pra ela, vocês que não assistiram o vídeo, vai estar aí no card. E ele está aprendendo também, mas ele já sabe mais do que a mulher dele, entendeu? Mas aí, ó, já tô tentando ensinar ele a fazer curva. Aí, você vira o pé assim, pouca coisa, só que não tanto, entendeu? Você tenta segurar pra você fazer esse movimento assim, ó. Aí, ele já tá pegando a manha. Pouquinho em pouquinho a pessoa vai pegando o jeito. E não esqueça, meus amigos, use proteção, use capacete se você estiver. O meu amigo Anilson, ele já anda de bike, entendeu? Ele já anda no Dust, que é freestyle e tal, de bike. Então, ele já tem a responsabilidade, entendeu? Já sabe cair. Então é uma coisa que a gente já tem a responsabilidade, entendeu? Então vocês que não sabem, use a proteção. Aí ele está aprendendo a virar, fazer curva. Aí para a pessoa aprender a frear, ó, logo de início, tenta aí, né? Só tentar arrastar a perna direita, aí, tá vendo? Você tenta arrastar a perna direita bem devagarinho assim, ó. E aí você vai aprendendo a frear aos poucos. Em breve no canal vai ter vídeo também de como aprender a frear. Vou estar ensinando a vocês aí várias formas de frear. E a maneira certa de andar no patins é igual ele fez ali, ó. Botar a mão no joelho pra vocês pegar a base, pra não cair, né? Olha aí, patins top. Top demais esse patins, viu? Muito lindo. Aí, ó, já pegou a manha de frear, ó.
E hoje é a primeira aula que eu tô dando pra ele. Só falei pra ele duas palavrinhas e já aprendeu a frear aí sozinho. Só segura, baixa a cabeça. E a posição, meu amigo, é ficar assim, ó. Tá vendo? Com a mão no joelho, ficar com a cabeça baixada sempre. Pra você não cair. Manter sempre essa posição pra frente. Pra você não descontrolar e cair de costa ou cair de bunda, entendeu? Sempre manter o joelho abaixado. Olha, já conseguiu fazer a volta inteira. E aí, meu amigo, o patins é confortável? Cara, é muito bom. Eu fiz a primeira andada na praça, aluguei o patins. E aí gostei e fiz logo a aquisição do patins novo. Patins top, né? Patins top. Porque patins novo é uma coisa, agora patins top é outra coisa. Inclusive, eu comprei o patins pra assistir o teu vídeo. E é isso aí, ó. Logo após quando eu postei o vídeo, galera, ele já foi lá no contato, lá na descrição do vídeo, já pegou, já pediu logo, ó, e não se arrependeu, porque ele gostou muito do patins, ó. Ele é iniciante, mas ele já comprou logo um patins top para aprender. É o certo de você fazer, entendeu? Você quer aprender a andar? Compra logo um patins top, que você já vai aprender logo com patins bom. Aí, já aprendeu a frear, ó. E ele já quer ir pras ruas, já fazer percurso com a gente. Olha, já tá começando a andar com o pé só. Já é experiente já, rapaz. Não tem nada que aprender não. Então vai lá, meu amigo Anilson, ensina aí a galera a frear. Olha, meus amigos, ó, você bota a perna direita assim pra trás, ó. Vira ela só um pouquinho. Vai lá, Anilson, tenta de novo. Aí, tá vendo? Você não precisa virar a perna toda, só arrastar o patins no chão que já vai frear. E pra virar de costa, Anilson, é aquela mesma técnica. Você tá devagarinho. E você vira bem pouquinho e tenta manter o pé pra trás. Não, nada a ver, irmão. Pra virar de costas. Você vira e vira os pés, ó, de uma vez. E abre as pernas pra fora, assim, ó. Pra perna não voltar. Tenta aí, vem devagarinho. Tenta só abrir as pernas assim, ó. Sim, né? Quando você virar, você abre as pernas pra fora, pra ela não fazer isso. Vai, tenta. Vem devagarinho. Vira e abre as pernas. Mais uma vez. Vamos lá, até conseguir, galera. Vira bem pouquinho e abre as pernas. Você não pode jogar os pés para trás, entendeu? Você tem que virar e tentar ficar com as pernas assim, ó. Aberta. Você abaixa o joelho a hora que você virar e tenta abrir as pernas. Que aí você vai tentar segurar o equilíbrio. Porque andar de costas é o quê? Equilíbrio. Igual você tá de frente, você vai tentar virar de costas assim, ó. Você tá aqui de boa, aí você vira esse pé aqui, ó. E abre as pernas. Que aí você controla, ó. Aí vai controlando com os braços. Quando você virar. Abre os braços ajuda? Isso. Ajude muito. Aí, ó, já pegou mais a manha. Já conseguiu virar e não caiu. Aí, galera, a forma de cair é essa daí, ó. Se você cair, você joga a mão pro chão. Por isso que é bom você estar de luva ou de munhequeira, entendeu? Porque você joga a mão no chão mesmo, que aí você não vai machucar tanto, se você tiver de luva, né? E mesmo ele tá sem luva, mas ele tá devagarinho. Aí, ó.
é iniciante, mas já sabe pular um cone. Cone deitado, é, mas sabe pular. Aí galera, a altura que o menino já tá pulando, e dizendo ele que é iniciante. Iniciante ele aí. É porque eu falo pra vocês, galera. Nosso amigo Anilson, ele já anda de bike. Tá vendo? Essa aí já é a bike dele, ó. Aí a mesma técnica que ele usa na patinação, já veio da bike, entendeu? O cara já tem a responsabilidade. Olha aí, vai pular. Tá vendo? Já tem a base da bike. Mesma bike que, a mesma base que você usa na bike, você vai usar no patins. Pra você aprender a pular. Só que aí você tem que botar isso na sua cabeça. Fazer a sua meta, entendeu? Falar, ó, eu quero patinar, quero pular. Aí você tem que fazer igual ele, entendeu? Tá sem proteção, mas... Tá, olha. Tá sem proteção. Tá, olha. Tá sem proteção. É, o que aconteceu com o chamado facilitador? Que é o jamaicano. Curte-me. É, Ratray. Escreve Cortinei Ratray. Caiu, mas sabe cair, entendeu? Tá de calça. Vista pelo menos uma calça se você não tiver proteção. E aí já ajuda. Galera, pode ser que isso seja normal. Mas olha aí o que aconteceu aí, ó. Com patins na pancada aí do vídeo anterior que vocês viram. Meu amigo Anilson bateu ele no chão, ó. E ficou branco aqui nessa parte, ó. Como se estivesse forçando, entendeu? Forçou o patins, aí ele ficou assim, ó, branco. O outro aqui, ele não tem isso, ó. Tá vendo? Tá normal, ó. Só ficou foi o outro mesmo, da pancada, ó. Ele arranhou um pouquinho aqui, mas o outro, a pancada foi maior, ó. Aí ficou branco aqui nessa parte. Só uma observaçãozinha rápida aí, eu acho que esse plástico não é tão top assim não, mas é isso aí. E aí, meu amigo Anilson, o que você acha do patins? Cara, patins confortável, patins desliza bem, patins... É, me agradou bastante. Top ou não é? Top, top, top. O que você achou dele aí na parte da canela? Ele machuca? Como é que é? Então... Eu senti que doeu um pouco a minha canela, acho que devido à minha musculatura, não tá preparado, não tá acostumado, mas é um patins em si, acolchoado na canela, ficou muito confortável. É o que eu falo pra vocês, galera, é bom vocês dar uma alongada antes de você patinar, entendeu? Dá uma alongada, aquelas alongadas normal mesmo que a gente dá nos exercícios do dia a dia, vocês alongam. Mas é isso aí, ó, nosso amigo gostou muito do patins, disse que ele desliza bem também, os rolamentos são muito bons por ser a Beck 9. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Se vocês gostaram, deixa muito like, se inscreva no canal vocês que não é inscrito e ative o sininho para você receber sempre os novos vídeos. E é isso aí, galera. Até mais no próximo vídeo.